Filha, que lindo que ficou o seu quarto. Não precisa de nada? Você não quer comprar alguma coisa? Não, não, papai, obrigada. Eu não fiz outra coisa a não ser comprar coisas desde que chegamos. Bom, e comer muito, caminhar, ver coisas bonitas, museus... Mas vamos continuar a fazer isso. Passeamos um pouco e depois nós vamos jantar. Que tal? Ah, tá. Mas espera só um pouquinho. É que acabaram de instalar a internet. Eu quero mandar um e-mail pra Tereza. Eu fiquei de escrever. Eu não quero que ela pense que eu esqueci dela. Acho que isso é impossível, filha. Com certeza. Posso entrar na internet, madrinha? Claro que sim. Não tem nem por que perguntar. Sabe que aqui é sua casa. Pode fazer o que quiser. Obrigada. É que eu quero olhar o meu e-mail pra ver as mensagens. Que legal ter contratado o serviço de banda larga da internet. Claro, assim não tem que ficar gastando indo à lan house, nem tem por que ficar saindo. À noite tem muito maluco solto por aí. Foi o melhor presente que podia me dar, madrinha. Obrigada, de verdade. Você sabe que eu sempre vou fazer o que puder só pra te satisfazer, Tereza. Você é tudo que eu tenho no mundo. Eu te amo muito. E obrigada por me apoiar agora que eu tô tão triste. Eu não sei se eu vou poder continuar estudando. Por que disse isso? É que eu não sei se o professor vai continuar pagando meus estudos depois do que a minha mãe fez. Mas você disse que tudo se esclareceu. Só esclareceu que a minha mãe estava enganada em pensar mal de mim e do professor. Mas daí ele nos perdoar... Ai, Tereza. Então se arruma bem, fica bem bonita pra ir trabalhar. E finge que não aconteceu nada. Você acha, madrinha? Ai, claro que sim, meu amor. Olha, é só aparecer na frente do professor de La Barreira muito segura de si, de que vai continuar trabalhando e de que ele vai continuar pagando seus estudos. E se ele disser abertamente que não, bom, aí você procura uma maneira de convencê-lo. Tomara que eu consiga convencê-lo. Eu sei que o professor deve estar muito chateado comigo. Ai, a Aurora me escreveu. Me dá. Ai, deixa eu responder. Que bom que você escreveu. Que tal Paris? É um lugar lindo. Que inveja, Aurora. E como está o Pablinho? Foi operado... E está super bem. Manda um beijo bem grande pra ele. Você conheceu muitos caras? Só o filho de um amigo do meu pai. Mas nada a ver. E você? Ai, continua feliz com o Mariano? Não é? Claro. Estamos muito melhor. Nós dois sabemos que o nosso amor é para toda a vida. Eu sou.